Nesta tarde, foi assinada a ordem de serviço para a construção da Casa da Mulher Brasileira. O espaço será voltado para o atendimento acolhedor às mulheres vítimas de violência. A casa vai integrar serviços especializados como delegacia, juizado, Ministério Público, Defensoria Pública, promoção de autonomia econômica, alojamento de passagem e central de transportes. Enquanto a ordem de serviço era assinada, os operários da empresa contratada já estavam em atividade, realizando o cercamento da área em que será erguida a Casa da Mulher Brasileira. Trata-se de um modelo de espaço que já existe em outros estados do país e que agora chegará a Sergipe. Aqui vai ser uma casa, de acolhimento, onde a gente vai poder receber essas mulheres e, ao mesmo tempo, dentro da missão que a gente vem construindo aqui, poder reinseri-las no mercado de trabalho, devolver elas à sociedade, muito mais assim, amada, protegida e cuidada pelo Estado. A Casa da Mulher Brasileira é considerada o SEAC da mulher. Aqui vai funcionar a Polícia Civil, Polícia Militar, Guarda Municipal, Judiciário, Ministério Público, Defensoria, Assistência Social, todo o encaminhamento psicossocial. Então, é verdadeiramente dizer que a mulher terá uma atenção integral nos moldes daquilo que diz a Lei Maria da Penha. As mulheres vítimas, elas precisam de um acolhimento, elas precisam de uma atenção especial e mostrar que o Estado está ali presente, isso é de fundamental importância. A Casa da Mulher Brasileira é uma obra que torna-se possível graças a uma emenda da ex-senadora Maria do Carmo no valor de R$ 6.155.000. Dentro de um ano, toda a estrutura deverá estar pronta. É uma obra que vai ter mais ou menos 1.400 metros quadrados de construção, de área construída, um investimento de R$ 6.165.000 de verba de emenda parlamentar, que é a Casa da Mulher Brasileira, né? Um espaço que será de debate, de discussão, de diálogo e, acima de tudo, de prevenção, né, no cumprimento das normas de proteção à mulher. Na prática, dentro da Casa da Mulher Brasileira, existirão outras casas menores, que serão ocupadas pelos órgãos que atuam no combate à violência doméstica. Ela não é só um espaço de acolhimento da mulher. Ela é um espaço que ela envolve DAGV, envolve uma sala do Tribunal de Justiça, do Ministério Público, IML. Então, a mulher vítima de violência doméstica termina sendo atendida totalmente e plenamente pela Casa da Mulher Brasileira. Então hoje é um dia muito feliz de celebração, de comemoração. Essa viabilidade torna a segurança e torna a proteção do gênero muito maior. A partir do momento que se sabe aonde recorrer. E lá chegando, possa ser direcionada a vários serviços, dentre eles o sistema de justiça e todos os demais que possam amparar melhor esse gênero feminino que se encontra numa situação de vulnerabilidade. A violência doméstica é um mal que vem assolando aí a sociedade brasileira, que precisa ser combatida com veemência, e as mulheres têm que ser apoiadas, né, quando sofrem esse tipo de violência, reestruturadas para serem devolvidas à sociedade de modo tranquilo e sereno, sem sofrer mais com esse tipo de violência. Isso vai fortalecer a rede de uma forma extrema, vai ser maravilhoso. Quem sabe Sergipe, a partir da construção dessa casa, não será o projeto piloto para o Brasil de exemplo de como combater a violência contra a mulher.